canal Mineiro em Harvard. Meu nome é Thalita e eu vou aqui entrevistar mais um colega nosso, bolsista. Mas ele não está na nossa uni, ele está aqui, ó, nesse lugar maravilhoso, MIT. Vamos conversar aqui com o Fernando e ele vai contar um pouquinho da história dele pra gente. E aí, Fernando, tudo jóia? Boa tarde, Thalita. Tirando o frio, né, que a gente está passando aqui. Boa tarde. Tá tudo bem. Conta pra gente de onde você veio, a sua graduação e o seu curso lá no Brasil. Ok, eu vim de São Paulo. Eu sou formado pela USP, eu fiz graduação em Letras. Na Letras a gente tem, pelo menos na USP, uma coisa que a gente chama de habilitação, que é tipo uma formação especializada. Minha habilitação é em Português e Linguística. Eu fiz o meu mestrado em Linguística também pela mesma universidade e agora estou no doutorado na USP e vim fazer meu sanduíche aqui no MIT. Bacana! E conta pra gente agora um pouquinho da sua pesquisa aqui. O que que você veio pesquisar? Qual que é o seu tema de pesquisa? Qual que é o seu orientador aqui? E como que você fez para chegar aqui? Como que você encontrou seu orientador? Ok. Eu estudo línguas indígenas no Brasil. Entrei num grupo. A USP tem um grupo que se dedica só para descrever línguas indígenas e criar gramáticas para essas línguas. Então eu entrei num grupo para descrever uma língua chamada caritiana, que é uma língua falada na Amazônia, a alguns quilômetros de Porto Velho. E entrei para estudar essa língua na iniciação científica. Fiz 3 anos de iniciação com bolsa CNPq e FAPESP. Entrei no... gostei. Continuei no mestrado e continuo estudando essa língua no doutorado. Em relação ao meu orientador, eu fui num congresso, assim que eu tinha acabado de entrar no doutorado, apresentar em Brasília. E ele era ele ia dar um curso. E ele era do MIT, então já sentei na primeira fileira, fiz várias perguntas, assim, assisti o curso com bastante atenção e ficava perguntando. E aí ele falou, por que que a gente não faz um almoço para eu discutir os dados da sua língua que você está estudando? Então a gente foi para um almoço, mostrei os dados. A minha pesquisa nessa língua indígena é a mesma coisa que ele trabalha para a língua inglesa. Então ele falou, olha, eu gosto, que bacana que você está estudando isso. Se algum dia você quiser um sanduíche, você me procura. Isso foi no primeiro mês do doutorado. Aí agora quando eu fui prestar o sanduíche... Já tava tudo planejado. Já, aí eu mandei. O nome dele é Kai von Fintel. Ele é um linguista bem famoso no departamento de linguística aqui da UMIT. Isso aí o Fernando já soltou aí uma dica para os bolsistas, né? Compareçam nos congressos, nos eventos, tanto da sua universidade no Brasil, como eventos que rolam em outros estados, porque aí você tem um networking, né? A gente conhece professores, conhece pessoas profissionais que atuam naquela área e aí a gente pode fazer esse contatinho, que é o contatinho, né, gente? Você acaba indo para o exterior, para uma faculdade assim, maravilhosa e tendo uma experiência muito bacana. E, Fernando, conta pra gente agora como você chegou aqui, como que é o material que você tem de pesquisa, como que é o pessoal do seu departamento, como que foi o acolhimento deles, o ambiente de trabalho aqui e tudo que você tem acesso aqui na universidade. Bom, aqui o departamento de linguística ele é maravilhoso, eu não tenho do que reclamar, ele é um dos melhores do mundo. Assim, o MIT ele é uma faculdade de excelência em todas as áreas, então a linguística é uma delas. Eles têm laboratório de fonologia, eles trabalham com aquisição de linguagem com crianças. Eu não uso esses laboratórios porque não é o tema da minha pesquisa. O diferencial mesmo do MIT é você poder trabalhar diretamente com os autores que você cita. Então você está trabalhando lá no Brasil e você cita várias pessoas e às vezes você pergunta para o seu orientador. Aqui não, você pergunta direto para o autor das teorias, a pessoa que funda a área, que criou aquela teoria, você tem acesso diretamente a essa pessoa. Isso faz um diferencial imenso. E estruturalmente é bem diferente da USP. A USP é uma universidade maravilhosa, só que assim, o MIT você tem o seu próprio local de trabalho, você tem 3 andares, que é o departamento daqui, depois acho que você mostra o departamento, você vai ver que ele é, assim, tem uma estrutura imensa. Assim, com três, voltinha lá. Ele tem 3 cozinhas, e é muito, assim, o departamento de linguística aqui, ele é mais conhecido por causa do Chomsky, Noam Chomsky, que ele criou uma proposta de que existe alguma coisa universal em todas as línguas.
Ele faz então uma coisa que a gente chama de gramática universal. Então, ele fala, olha, tem uma estrutura que é comum em todas as línguas. Só que essa é a proposta dele. Para você testar, você tem que procurar ver se essa estrutura realmente está em várias línguas do mundo. E é por isso que o departamento daqui tem muito interesse em línguas indígenas, porque é muito bom para testar as hipóteses deles. Nossa, incrível! E Fernando, conta pra gente aqui a questão expectativa versus realidade. O que, que você esperava do MIT? Melhor faculdade do mundo, na sua área é a melhor do mundo. E o que, que você viu quando você chegou aqui? Aí com relação a tudo, material, pessoas, universidade, a estrutura daqui, qual era a sua expectativa e hoje a realidade que você vive aqui? Bom, a minha expectativa era que fosse bom, mas assim, te surpreende de maneiras que você não esperava, assim. A facilidade em todos os sentidos, por exemplo, eu moro em Somerville, tem um shuttle de graça para Somerville, para onde eu moro. Então, tipo, a faculdade tem um shuttle noturno, o departamento, as bibliotecas abertas 24 horas por dia, eu tenho acesso ao meu departamento 24 horas. Então, eles têm uma estrutura muito boa para trabalhar, que a gente não tem no Brasil, infelizmente, porque o investimento da pesquisa lá é menor. Porém, o contraponto disso é que você tem que trabalhar muito. Assim, eles te dão a estrutura, mas assim, você vai sexta, sábado, tem gente trabalhando, as pessoas ficam até mais tarde, os alunos daqui são muito bons, então você tem que suar muito a camisa. Não tem vida fácil. Pra ficar no... tentar ficar no mesmo nível que os alunos daqui, porque a formação deles pelo menos não se compara ao que a gente tem no Brasil, infelizmente. Mas você pode contar para os brasileiros agora, bolsistas, que mesmo sendo brasileiro, mesmo não tendo a estrutura que a gente espera que o Brasil tenha, chega aqui e fica surpreendido, como que a gente consegue estar no mesmo nível, né? Que os alunos internacionais, americanos e do mundo inteiro. E manda aí essa dica para os brasileiros, para eles não desistirem do sonho deles de vir para cá, que o brasileiro ele não está muito aquém dos outros alunos, que a gente também tem muita coisa para mostrar da nossa pesquisa. A gente também rala aqui e a gente pode dar incentivo para esses alunos que estão querendo vir para cá. Manda aí essa dica para a galera. Sem dúvidas. A gente tem a mesma capacidade. Eu acho que uma vez aqui, eu comecei a duvidar da minha capacidade, mas depois de um tempo você fala, com essa estrutura a gente consegue ser tão bons quanto eles. Então, se você espera vir pra cá, se você tem esse sonho, eu realmente recomendo que você vá atrás, porque vale muito a pena. E é isso aí, obrigada, okay, Fernando, obrigado, pela sua disponibilidade de dar aqui essa entrevista, foi um bate-papo, né? E de dar tanta dica aqui pra galera do Brasil e de outras partes do mundo também que quiser vir pra cá. E vamos curtir aqui, né, um pouquinho desse cenário aqui, esse prédio lindo. Fala pro pessoal que prédio que é esse aqui. Bom, esse é o prédio principal do MIT. Então, se você, o cartão postal da universidade, a gente está na frente dele agora. Na frente tem o Charles River, que é um rio bem famoso. E geralmente os filmes mostram esse cenário. Então, se vocês assistirem, por exemplo, o Quarteto Fantástico, o primeiro, a Sue e o Reed, eles se conheceram aqui no MIT. Legal. Eles eram engenheiros do MIT. E aí no filme mostra os dois de frente com esse prédio que vocês estão vendo agora. Então, muito bacana. Gente, um beijão pra vocês e fiquem aí aguardando o próximo vídeo. Obrigada, Fernando. Ok, obrigado, Thalita. Tchau, gente. Esse é o seu prédio? Esse é o prédio do Departamento de Linguística. Departamento de Linguística são os três últimos... os dois últimos andares. Tem o sétimo, o oitavo e o... Não. Nossa, cara de espanto. Tá bom, chega. Que bruxaria é essa? Essa aqui é outra. Só assim pra conseguir dar conta do doutorado. Assim, tá, você fala, quantas talitas precisam pra... Thank you.
porra! Pausa! Aqui você tem uma visão linda de Boston, tem um pôr do sol muito bonito, deixa eu abrir a janela. Ai, que super! Fica a qualidade de vida, né, gente? Ó, então quando o sol tá se pondo, você vê a Boston toda alaranjada. Geralmente às 4h15, né, que era quando tava se pondo no,